Segundaça, a partir de agora você senta no sofá, relaxa, porque tá começando Geração Gazeta só pra vocês, hein? É isso aí, galera. Segundone, aqui não tem moleza não, aqui só tem alto astral. Vamos que vamos. Vamos nessa. Vocês podem ver, eu estou aqui na praça, ó, do Palácio, a fonte. E um dos nossos cartões postais, gente, nunca esteve tão bonito e tão fofo. Porque olha só, olha isso aqui, gente. São todos os candidatos do Miss Acre Infantil Mirim 2018. E olha isso, eu não sei nem por onde eu começo. Vamos começar pelos meninos, que está aqui mais fácil. Eu vou perguntar para vocês o nome e a idade. Qual o seu nome? Matheus Souza de Oliveira. Quantos anos? 12. E você? É Pedro Arthur da Silvestre, meu nome. Eu tenho 9 anos de idade. E você? Meu nome é Vitor, eu tenho 8 anos. E você, meu primo? Victorian Pinheiro de Araújo, eu tenho 8 anos. Eu vou começar pelas candidatas a Miss Acre Mini 2018, porque tem essa diferença, a gente vai já explicar. Seu nome e sua idade, meu amor? Agatha Letícia, tenho 8 anos. Isabelle da Silva Farias, 6 anos de idade. Esther Eugênia, 6 anos. Gabriele Mesquita da Silva. Bom, a Meire em Manaus vai explicar pra gente essa diferença do Mini e do Mirim já já, mas primeiro vamos continuar aqui. Seu nome, boneca? Meu nome é Índia Maria. Índia. E sua idade? 8 anos. Meu nome é Nicole. Quantos anos? 10. Meu nome é Beatriz Almeida Paiva e eu tenho 10 anos de idade. Meu nome é Radiz Leão de Albuquerque Brito e eu tenho 10 anos. Ele do céu! Que lindeza, né? Que lindeza! Gente, agora me conta uma coisa. Fazia tempo que não tinha o Miss Acre Mirim, não é? Nossa, eu comecei em 93. E parei em 2013. É, e agora voltou com tudo? Ah, voltou com tudo, porque agora tá pegando uma moda, né? Esse negócio de Miss, é Miss Mirim, é Miss tudo. E agora com esse tal de também de blogueirinha digital. Então, acho que as criancinhas também, os baixinhos também têm que entrar nesse ritmo, né? Que merecem, são tão lindos e dedicados, né? Nossa, Mari, melhor coisa é trabalhar com criança, sabia? É mesmo. São responsáveis, são carinhosos, tem aquele amor verdadeiro, entendeu? Gente, agora cílios postiço, batom, e elas gostam? Gostam bastante. Adoro brilho. Eu vi. Me conta aqui, vamos falar do... Porque no caso das meninas, tem as minis, né? As menorzinhas e a mirim. Qual que é a diferença? Explica um pouquinho pra gente. A diferença da mini é porque ela é de 5 anos até 8, 9, né? Uhum. E a mirim é de 9 até 12. Tá todo mundo enlouquecido aí, quer ver mais um pouquinho dos meninos? A gente vai mostrar. O concurso é no próximo domingo? No próximo domingo, dia 29, no Hotel Terra Verde, às 18 horas. 18 horas, tá todo mundo convidado, né? Com certeza, todo mundo convidado. Vamos ter duas atrações, que vai vir a Miss, ela é Miss Mini Brasil, e vai vir a Miss Pretinho também Brasil. Que legal. Gente, olha, eu vou falar um negócio pra você, não me chama pra ser jurada nunca, por favor. Que é difícil, né, Mari? Meu Deus, como é que faz pra escolher só um? Todas, escolhe todas. Escolhe todas. 10, 10, 10, 10. Eu faria assim, vocês iam brigar comigo. Gente, é muita fofura, parabéns. E vamos acompanhar um pouquinho mais das imagens. E domingo tá todo mundo convidado para ir lá assistir, né? Obrigada, Mari. E para concluir, esse é o primeiro ano que eu faço o Mister Mirim. O Mister é primeiro? O Mister Mirim é o primeiro ano. Que bacana, que venham muitos e muitos anos. Parabéns. Obrigada a vocês e todo mundo. Até lá. E aí, tá ligadaço? Tá curtindo Geração? Tá pintando mais uma matéria sensacional, hein? Vamos curtir juntinhos?
E aí, galera do Geração Gazeta, é que vocês sabem, né? A gente tá sempre falando sobre saúde, vida saudável, exercício, mundo fitness. Só que a gente fala da mulherada, os meninos que se cuidam e as crianças, como é que elas estão? Pois é, hoje a gente tá aqui na Mais Academia e eu vou mostrar pra vocês o Funcional Kids e a gente vai saber juntinho quais são todos os benefícios, a idade que pode começar e tudo mais. Vamos comigo? Eu invadi a aula, literalmente, eles estão alongando, ó, professora Priscila. Olha que bonitinho, gente. Eu devia ter vindo com roupa, né? Eu tava fazendo junto aí, ó. Já fazia uma aula, hein, Pri? É, com certeza. Já aproveitava, né? Me conta aqui, Funcional Kids. Exatamente, Funcional Kids. Uma maneira divertida de se movimentar. O funcional para os adultos é que são vários exercícios, sem rotina. Para o kids é a mesma pegada. Exatamente, para o kids é a mesma pegada, além de ser uma aula bem lúdica, né? Exercícios misturados com atividades que sejam divertidas e que tenham alto gasto calórico. Que bacana. Me dá uma, a gente vai mostrar as imagens, mas dá uns exemplos aí, por exemplo. A gente faz atividade com bexigas, né? Atividades que trabalham a coordenação motora, a lateralidade, o equilíbrio. E a finalidade é uma brincadeira, mas sempre tem alguma finalidade na brincadeira, né? Trabalhar o equilíbrio, aumentar o gasto energético, né, das crianças. Importantíssimo. Total. Prevendo, né, que as crianças hoje elas estão muito ligadas na era digital, né? Só ficam em computador, em celular. O Funcional Kids é uma alternativa, né, para o papai e para a mamãe que quer que a criança comece a fazer atividades e desenvolver, né? E se interessar também pelo esporte, por algum tipo, começar de alguma maneira, né? Exatamente. A gente tem alunos aqui que já fazem algum tipo de atividade física, mas não uma atividade coordenada. De repente vão na escolinha de futebol, fazem balé, dança, e o Funcional Kids dá essa oportunidade deles estarem trabalhando diversas capacidades físicas, né? Trabalha o equilíbrio, a coordenação motora, a lateralidade, a agilidade, então diversas capacidades juntas, né? Então, por exemplo, não atrapalha para um menininho que faz um taekwondo, para um menininho que está no balé, é um complemento. Não, seria um complemento e aí a gente sempre adapta, né? De repente o aluno que faz uma outro tipo de atividade, se ele já fez atividade durante o dia, no final do dia aqui no funcional, aí a gente faz uma adaptada para que ele consiga fazer a aula também. Todos os dias? Todos os dias, de segunda a sexta. A aula tem duração de 50 minutos e aí a gente trabalha todas as capacidades dentro desses 50 minutos. Gente, criança tem muita energia. Para dar e para vender, né? Eu digo porque eu tenho três lá em casa e eu vejo. E aqui eles gastam, depois vocês vão me contar aqui como é que vocês ficam cansados. E idade para começar? A idade inicial é de 5 anos, que é quando eles já conseguem receber mais os comandos de voz, conseguem entender o exercício e repetir, né? A partir dos 5 anos. Ayla, quantos anos você tem? 14. Quanto tempo você está fazendo já? Quase um ano. Me conta. Primeira atividade ou você já fez alguma coisa antes? Hoje? Não, na tua vida. Ah, já fiz. Eu já fiz taekwondo, já fiz balé, jazz. E você gostava? Gostava, mas não tanto quanto do funcional. Ah, não dava muita continuidade, é isso? É, todos eu comecei e parei, né? Do funcional, você gosta de vir? Aham, uhum, sim. Bacana isso, parabéns. Depois eu vou ficar te olhando aqui. João, quanto tempo você tá? Quantos anos você tem? 8. 8. E quanto tempo você tá fazendo funcional? Quase um ano. Olha ali, senta ali. Quase um ano? Você já fez algum outro esporte antes, alguma outra atividade? Não, primeira vez que tá fazendo? É. E já tá gostando do funcional, é? O que você mais gosta aqui na aula? As brincadeiras do final. É? O que são as brincadeiras do final? Conta, Pri. Ah, a gente faz várias brincadeiras, né? Algumas brincadeiras antigas, de pega-pega, brinca de queimada. A gente faz caça ao cone. É tipo uma recompensa, então, sim, porque aí vai, malha, faz os exercícios que são chatinhos, aquela, né? Tem sempre coisa mais chatinha. E depois tem a brincadeira, é isso? É.
Ai, que legal! Tem que ter, né, Mari? Porque essa faixa eles fazem em troca da recompensa também. Porque pra criança não pode ser só o exercício, porque eles perdem o interesse, né? Então tem que ter sempre a recompensa do final, que é a brincadeira, né? Gente, que bacana! E as mamães que estão assistindo, ou as crianças que vão lá, mãe, quero fazer... Passa, por favor, o contato aqui da... Vamos colocar o contato, não precisa passar, a gente coloca aqui. Mas todo dia, conta aí para as mães que estão assistindo, fala mais um pouco. Ok. O Funcional Kids, ele acontece todos os dias, né? De segunda a sexta. A aula tem duração de 50 minutinhos, começa sempre às 17 horas, vai até às 17h40. Eu estendo um pouquinho, porque é justamente a hora da brincadeira, né? A hora que eles vão se divertir, gastar energia brincando. E aí tem todos os dias. Nós temos turmas de segunda, quarta e sexta e turmas de terça e quinta. No horário? Às 17 horas. Ótimo esse horário, né? A gente tem pais que vêm já fazer atividade, fazer musculação. Aproveita, deixa o filhinho aqui pra fazer o Funcional Kids e dá tudo certo. Todo mundo encaminhado. Agora quero só ver que eles estavam alongando. Eu já devia tacar a roupinha, já ia fazer com vocês, mas hoje eu vou ficar olhando. Obrigada, Pri. Obrigada, viu? Vocês são lindos. Quero só ver, hein? E aí, tá curtindo Geração? A gente sai agora pra um pequeno intervalo, hein? É rapidinho, não sai daí não que a gente já volta. É isso aí.